Seu Ancapsu, e nós vamos falar da possível volta do horário de verão, né? Olha só, o pessoal do governo, o pessoal da OMS falou que não precisa, que não recomenda a volta do horário de verão, mas que a decisão final vai ser do Lula, né? E você sabe que o Lula adora, ele tá querendo punir o povo brasileiro, então eu não estranho nada se esse cara voltar com essa idiotice de horário de verão, que acabou faz bastante tempo, que não faz mais sentido nenhum. Eu vou explicar para vocês por que não faz mais sentido horário de verão. Eu tenho um vídeo meu antigo que eu fiz explicando isso, o que faz de diferença no horário de verão, o que não faz, eu vou explicar para vocês aqui. E Bolsonaro tomou a medida correta, tirou o horário de verão, e agora parece que o PT quer voltar só de raiva, só porque foi Bolsonaro que tirou. Ah não, tem que voltar com o horário de verão. Só o pessoal rico que gosta de pegar praia, que gosta de horário de verão. Quem trabalha é uma merda, tem que acordar cedo pra cacete. Aí a galera da classe alta lá na zona sul do Rio de Janeiro adora aqui, porque não... Ah, mas tem sol até mais tarde, eu posso ficar na praia fumando maconha até mais tarde, não sei o que lá. Porra, caralho, tem a dó das pessoas que tem que trabalhar cedo, cacete. Essa notícia foi sugerida por um monte de gente lá no @Ancapsubot. Eu agradeço a todo mundo que sugeriu a notícia. Agradeço também a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, olha que coisa, até o pessoal da OMS tá beleza. Eles falaram que o regime foi suspenso pelo decreto de 2019, Bolsonaro acabou com horário de verão, e segundo eles a situação nos reservatórios hidrelétricos é confortável. Idiotice, não é por isso que não precisa mais horário de verão. O problema é que o horário de verão não economiza mais energia. Houve uma época, muito no passado, que fazia diferença sim o horário de verão, que realmente economizava dinheiro no horário de verão, economizava energia elétrica no horário de verão. Hoje em dia não tem mais isso por conta da mudança de hábitos brasileiros, né? Se você pegar aqui, ó, esse vídeo aqui é um vídeo que eu fiz já tem bastante tempo e se chama Sem Governo, quem iria encher o nosso saco com horário de verão, né? Porque essa ideia de horário de verão surgiu exatamente com governos querendo economizar energia e ferrando a vida de todo mundo. Tá provado que o horário de verão causa ansiedade, causa problema para as crianças, diminui a qualidade do ensino, a capacidade da criança de acordar, de acompanhar as aulas e coisa e tal. Não, o problema não é a hora que você acorda, o problema é você mudar a hora que você acorda. Você está acostumado a acordar numa hora, de repente no horário de verão você tem que acordar uma hora mais cedo, depois uma hora mais tarde. É uma lambança que acaba prejudicando demais as pessoas. Por quê? Porque antigamente se tinha a ideia que o horário de verão economizava energia, e de fato economizava. Se você olhar aqui, ó, a economia de energia com o horário de verão chegava perto de 8% por volta dos anos 2000, mas isso foi caindo. Em 2016 isso já era 0,alguma coisa% que se economizava com o horário de verão. Não justifica mais, já está na margem de erro do negócio. Não faz nenhuma diferença. Então essa babaquice que eles estão falando aqui, que o Ministério de Minas e Energia conclui que não é necessária a retomada do horário de verão, porque estamos com reservatórios. Não, não é necessário horário de verão, ponto final. Simplesmente não faz sentido mais. Mas aí você pode falar, pô, como é que pode? Por que o horário de verão antes economizava energia e agora não economiza mais? Pois bem, eu explico nesse vídeo meu aqui, que fica lá no canal Ancapsu Classic. Foram os primeiros vídeos que eu fiz aqui no YouTube, são vídeos antigos, mas são vídeos mais teóricos, que eu falo mais sobre anarcocapitalismo e coisa e tal. E aqui eu expliquei esse caso. Qual que é o problema do horário de verão no final das contas, né? Aqui no Brasil, nós temos um padrão de consumo de energia elétrica que é bastante conhecido. O que gasta mais energia elétrica numa casa é o chuveiro elétrico. Aliás, chuveiro elétrico, você sabe que é uma coisa bem comum aqui no Brasil, né? Fora do Brasil isso não é tão comum assim, mas enfim, chuveiro elétrico é o que mais gasta energia. Depois é lâmpada. Lâmpada gasta muita energia também. Ar-condicionado, geladeira, ferro elétrico e coisa e tal, as outras coisas vão diminuindo. Isso daí são as coisas que mais gastam energia no Brasil. E aí como é que você pode fazer para... Qual que era o problema que acontecia antes, né? Você tinha o consumo, vamos pegar dessas duas coisas aqui, o chuveiro elétrico e a lâmpada elétrica. O pessoal... de madrugada não usa chuveiro, muito pouca gente usa chuveiro. Lá pelas 6 da manhã, quando o pessoal começa a acordar, algumas pessoas tomam um banho quente pela manhã, mas a maior parte das pessoas toma banho quente à tarde, quando chega do trabalho. Então você tem esses dois picos aqui de gasto do chuveiro elétrico, que são muito notórios, né? Primeiro aqui pela manhã e depois no final da tarde, lá pelas 18 horas. E a luz elétrica, o que acontece com ela? Você tem aqui o gasto também, né? Durante a noite as luzes estão apagadas, mas de manhã cedo o pessoal liga de manhã cedinho, mas depois o dia fica claro, as luzes são apagadas. Então você tem pouco gasto aqui. Quando chega de noite, às 18 horas, o pessoal chega em casa e liga a luz. Então repara o que acontece nesse gasto de energia aqui no Brasil, tipicamente. Você tem um pico de energia, que é justamente o pessoal que chega em casa, toma banho no chuveiro elétrico e acende a luz. É um monte de gente fazendo isso no Brasil todo. Isso causa um pico de gasto de energia aqui, né? E qual que é o problema de você ter esse gasto? Porque se você parar para pensar, tem esse problema, né? Porque horário de verão você muda o horário, mas o que você gasta de energia continua sendo a mesma coisa. Você não deixa de fazer nada porque está no horário de verão, né? O ponto todo é esse, que como tem essa coincidência do pessoal chegar em casa, ligar a luz e tomar banho também ao mesmo tempo, você tem esse pico aqui. E energia elétrica, vocês sabem, né? A Dilma falou em estocar vento e coisa e tal. A verdade é que não tem como estocar energia. A energia elétrica precisa ser gerada no momento que ela é consumida. Isso faz com que, no Brasil, você tenha que ter capacidade de gerar energia nesse pico aqui, sendo que, ao longo do dia, essa energia quase que não vai ser usada. Então você precisa ter energia elétrica, geração de energia elétrica, capaz de suportar esse pico aqui das 6 horas da tarde, lá das 6 horas da noite, que é justamente o momento que tem o maior consumo, né? Aí o que a hora de verão faz? O horário de verão faz é justamente fazer com que você chegue em casa, ainda está claro. Ou seja, você não liga a luz da sua casa. A luz da sua casa você vai ligar mais tarde. Mas você chega em casa do trabalho, você já vai tomar o seu banho. Então você toma o banho agora e a luz você só acende depois. Então repara o que acontece. O pico é menor. Você diminui o pico. Essa é a grande diferença que faz o horário de verão. Aí, de fato, você consegue economizar um monte de energia aqui, porque você tinha que ter uma capacidade de geração nesse pico aqui máximo e agora não precisa mais. Você pode ter uma geração menor, justamente por conta do horário de verão. Repara, você continua gastando a mesma quantidade de energia, você não muda a quantidade que você gasta de energia. A questão é, o que aumenta, o que muda é o pico do gasto de energia, é o total gasto de energia por todo mundo ao mesmo tempo que diminui no caso do horário de verão. Isso realmente tinha uma vantagem lá atrás, né? Ou seja, você tinha essa economia aqui, que é justamente... Aqui está exagerado, tá? Eu estou justamente para fins didáticos, evidentemente. Então, essa é a economia que você tem. É o fato de você chegar em casa, ligar o chuveiro elétrico, mas ainda está dia, você não ligou a luz elétrica ainda da sua casa, né? Isso é a economia do horário de verão. Aí você fala assim, pô, caramba, legal, né? Bacana. Só que o que aconteceu aqui no Brasil? Lembra? Esse problema é porque justamente você tem o chuveiro elétrico como um grande gasto de energia e a lâmpada elétrica como o segundo maior gasto de energia. O que aconteceu aqui no Brasil? O Brasil passou a usar muito a lâmpada fluorescente. Então, hoje em dia, a lâmpada elétrica não é mais um gasto tão grande quanto foi no passado, né? E, por outro lado, ficou muito mais comum aqui no Brasil o uso de ar-condicionado. Então, ar-condicionado, que era uma coisa que era pouco usada no Brasil, pouca gente tinha, hoje em dia está cada vez mais comum, um monte de gente tem ar-condicionado em casa. E aí, o que acontece? Aí muda esse padrão aqui. Por quê? Porque começa a ser o principal o ar-condicionado e o chuveiro elétrico, que a lâmpada não faz mais diferença. Então, não interessa o horário de verão aqui. Ao contrário, você começa a ter um efeito prejudicial. Por quê? Porque você chega em casa, o dia está claro, você liga o ar-condicionado da sua casa porque ainda está quente. E aí você vai tomar banho no chuveiro elétrico para esquentar a água enquanto ainda está quente com o ar-condicionado ligado. Então, eu sei, não deveria ser, né? As pessoas, se está quente... Você liga o ar-condicionado, mas não toma banho quente. Mas as pessoas fazem isso, né? Elas ligam o ar-condicionado e tomam banho quente. Então, no final das contas, não faz mais diferença agora o horário de verão. A economia que acontece aqui nesse ponto é muito pequena agora. Continua tendo um pico muito grande na hora que as pessoas chegam em casa, independente de lâmpada, de iluminação do local, né? E o efeito do ar-condicionado faz até o contrário, até piora a situação. Então o que acontece é isso, né? Que a gente viu a eficiência, a economia que você tinha com o horário de verão chegou a ser 8%, hoje em dia é desprezível. Então não tem por que ter horário de verão. Essa ideia de que o horário de verão economiza energia acabou, não economiza mais, não muda mais nada. E faz mal o horário de verão para as pessoas que têm que acordar cedo, para quem estuda, para quem trabalha. É uma merda esse tipo de coisa, né? Enfim, o Operador Nacional do Sistema falou que não precisa, o Ministério das Minas e Energia falou que não precisa, mas a decisão vai ficar a cargo do Lula, né? Vamos ver se esse cara vai ter dó dos trabalhadores, não deve ter não, ele sabe que trabalhador é contra o Lula, só quem vota no Lula é à toa, né? Trabalhador não vota no Lula, então ele vai, é capaz dele querer sacanear os trabalhadores e decretar horário de verão com isso tudo, vamos ver, tomara que não, tomara que não. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.